Olá, você continua ouvindo Neutra Baldini. Eu tenho gravado mensagens que Deus tem me dado durante este período pela madrugada. Eu quero dizer a você, enquanto muitos estão dormindo, Deus está falando comigo palavras abençoadas para deixar gravadas. Eu sei que alguns irão ouvir no meu site de estudos www.neuzabaldini.com. Outros irão ouvir no YouTube, outros no CD, ou quem sabe num DVD. Deus é quem sabe. Mas aquela palavra que Deus me dá, eu deixo gravada. Muitos serão abençoados. Aqueles que ouvirem, com certeza receberão a bênção de Deus. Eu quero dizer para você que no capítulo 6 do Evangelho de Mateus, no versículo 34, o Senhor Jesus disse assim em certa ocasião: Não vos inquieteis, pois, pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. Basta a cada dia o seu mal. Mas basta cada dia o seu mal? Então, o mal está em nossa vida todos os dias, faz parte da nossa vida? Não, eu creio que o Senhor Jesus estava dizendo que quando nós ficamos aflitos, nos perturbamos com tantas preocupações, buscando o mal para a nossa vida através de ansiedade, intranquilidade, preocupação, ansiedade, dúvida, nós estamos buscando, antecipando este mal, porque o dia a dia nosso, o nosso cotidiano, nós convivemos com momentos difíceis, momentos que às vezes precisamos até chorar, momentos que nos sentimos sozinhos. É um mal. Uma perda de um ente querido não é uma coisa que nós recebemos com sorriso. Um desemprego, a perda de uma posição, a perda de uma moradia é um mal. Então nós estamos sujeitos a cada dia passarmos por coisas parecidas. Mas o Senhor Jesus está dizendo: não vos inquieteis. Não é bom que a gente fique inquieto com estas situações. E neste mesmo capítulo, do capítulo 6 do Evangelho de Mateus, a partir do versículo 26, o Senhor Jesus disse: Olhai para as aves do céu, que não semeiam, nem cegam, nem ajuntam em celeiros, e vosso Pai Celestial as alimenta. Não tendes vós muito mais valor do que elas? Olha a pergunta que o Senhor Jesus está fazendo. Eu acho muito importante isso aqui, porque quando nós olhamos para o céu, quantas aves nós podemos contemplar voando nos céus? Ou em tantos outros lugares, a quantidade de ave que existe no mundo. Elas não plantam, elas não semeiam, elas não têm depósito em celeiros, mas elas alimentam. E ainda estão sempre a cantar, a nos alegrar com seu cântico. Elas voam de um estado para outro, de um município para outro, até de país, em busca de alimento, porque assim o Senhor Jesus as conduz. Então nós sabemos que é verdadeiro isso que está escrito na palavra de Deus. Jesus está dizendo: não devemos viver inquietos. Há pessoas que estão constantemente insatisfeitas com a vida que têm. Nunca se conformam com aquilo que possuem. Querem sempre mais, mais, mais. E isto traz
uma aflição na alma. E Jesus está dizendo: se aquieta, se acalme. Tenha fé, não busque o mal. Tenha esperança, tenha confiança em Deus. O versículo 27 do capítulo 6, eu vou ler aqui alguns versículos do capítulo 6 do Evangelho de Mateus. A partir do versículo 26, eu já li o Senhor Jesus mandando que nós devemos olhar para as aves do céu, que elas não semeiam, não cegam, não plantam, não colhem, e elas de nada têm falta. E continua o versículo 27, 28 e 29, que diz assim: e qual de vós poderá, com todos os seus cuidados, acrescentar um côvado à sua altura, à sua estatura? Um côvado é a medida de aproximadamente 45 centímetros. E quanto ao vestuário, por que andais solícitos? Olhai para os lírios do campo, como eles crescem. Não trabalham, nem fiam, e eu vos digo que nem mesmo Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como qualquer deles. Olha que Jesus compara a beleza, ele não compara, ele supera a beleza dos lírios, que nem Salomão, com toda a sua glória, se vestiu com tanta beleza quanto os lírios. E ele continua dizendo: pois, se Deus assim veste a erva do campo, que hoje existe e amanhã é lançada no forno, não vos vestirá muito mais a vós, homens de pequena fé? Não andeis, pois, inquietos, dizendo: que comeremos, ou que beberemos, ou com que nos vestiremos? Porque todas essas coisas os gentios procuram. De certo, vosso Pai Celestial bem sabe que necessitais de todas essas coisas. Mas agora o Senhor Jesus faz uma recomendação. No versículo 33 do capítulo 6 de Mateus: mas buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Louvado seja o nome do Senhor. O que o Senhor Jesus está dizendo aqui? Que se nós buscarmos o Senhor, se nós andarmos em seus caminhos, se nós vivermos a verdade da sua palavra, nós estamos buscando o reino de Deus e a justiça de Deus. Então, todas essas coisas nos serão acrescentadas. O Senhor vai abençoar o nosso pão, a nossa água, a nossa vestimenta, a nossa moradia, a nossa saúde, a nossa família, o nosso casamento, os nossos filhos, os nossos pais, os nossos patrões. Quantos patrões são abençoados, quantas empresas têm prosperado, porque lá dentro daquela empresa tem um servo de Deus, tem um homem de Deus, uma mulher de Deus, tem um jovem, tem uma jovem que está clamando também pelo seu patrão, pela empresa onde trabalha. A empregada doméstica, quanto ela intercede pela sua patroa, quando esta empregada doméstica é uma serva de Deus. Portanto, buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Nada te faltará, porque o Senhor Jesus é o nosso pastor e nada nos faltará. Não vos inquieteis, pois, pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. Basta a cada dia o seu mal. Então que você receba esta palavra. Confie em Deus, que nada vai te faltar. Lutas vêm, tribulações também. Mas o Senhor Jesus, ele está dizendo que ele não vai te desamparar. Ele não vai te deixar só. Creia nessa palavra. Deus te abençoe. Amém.